Olá, eu sou a Bonice, do blog Armazém da Energia, falando hoje com você que nasceu no dia 15 de qualquer mês. Muito bem, as pessoas nascidas no dia 15 são aquelas pessoas assim, que seduzem naturalmente. Elas não precisam usar uma roupa extravagante, nem nada estranho. Elas naturalmente seduzem as pessoas assim, no sentido de elas encantarem. Os nascidos do dia 15 encantam as pessoas. Bem, o dia 15 é o dia do magnetismo pessoal. Então é isso, são pessoas que elas têm alguma coisa assim que envolve mesmo todas as pessoas que convivem com elas, né? Então são assim excelentes comunicadores, palestrantes, têm um talento artístico fantástico, né? É claro, o dia 15 é um dia que dá 6, né? E as pessoas nascidas em data que somam 6 são pessoas com dons artísticos, né? Os nascidos no dia 15 gostam de artes em geral, mas eles têm assim, uma tendência a gostar muito de música. São aquelas pessoas que adoram música, já acordam, gostam de uma música, mas é uma coisa super importante. Trata mesmo sempre a música, a poesia para a sua vida, porque isso vai te fazer super bem. Como um 6, que é o 15, é super ligado na família, é uma pessoa afetiva, amorosa e extremamente responsável. São cuidadores também, não é? A minha dica para você é só o seguinte: cuidado com a sua teimosia, porque dos nascidos nos dias que somam 6, vocês do dia 15 são os mais teimosos. Até um pouco inflexíveis às vezes, né? Mas são pessoas maravilhosas que adoram cuidar da família, dos amigos, de quem convive com elas. E por isso mesmo, as carreiras assim, que mais se encaixam com o perfil de quem nasce no dia 15 são as carreiras ligadas à saúde, à estética, não é? À enfermagem, toda essa área hospitalar, de medicina. Tudo isso tem muito a ver com os nascidos no dia 15, né? Sem contar com as datas que eu já falei anteriormente. Então é isso, entenda, porque você às vezes acaba até levando uma cantada sem esperar. Quem nasce no dia 15 sai na chuva para se molhar, tá? Quer saber mais? Faça seu mapa numerológico cabalístico. Boa sorte.